Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, o vídeo de hoje é para conversar com você que já é empreendedora ou está querendo montar o seu próprio negócio. Nós vamos falar de percepção de mercado. Então, para você que não sabe o que vender, como eu já falei no vídeo anterior, muitas pessoas falam para mim, Rô, tem muita gente vendendo sapato, estou pensando em revender, mas nós já falamos sobre esse assunto. O assunto é o seguinte, existia uma fábrica de sapatos, essa fábrica de sapatos enviou dois dos seus melhores funcionários para uma cidade bem distante para fazer uma pesquisa de mercado. E quando chegou lá, eles foram os dois no mesmo dia, né, para setores diferentes, cidades diferentes, e só que com a mesma função, melhor dizendo, para a mesma cidade, em voos diferentes, com a mesma função. Foram os dois para a mesma cidade, em voos diferentes, para fazer a pesquisa de mercado. Observaram a cidade. A questão é, naquela cidade, ninguém usava sapato. Você acredita? Ninguém usava sapato. E o primeiro voltou decepcionado. Aí no dia de se apresentar na reunião, de falar o que foi percebido, a sua percepção de mercado, ele falou o seguinte, a cidade é muito grande, as adjacências são muito grandes, existe muitas pessoas, porém tem um grande problema, eles lá não usam sapatos. Como assim não usa sapato? Eles não usam sapatos. Por isso vai ser impossível nós colocarmos a nossa empresa lá para vender sapato, porque não vai ter cliente, já que o pessoal não usa sapatos. Daí chegou a vez do segundo falar, né? Mostrar o que ele tinha visto, quais foram as suas anotações, as suas descobertas. E já que eles foram para o mesmo lugar, imaginaram, né, que os resultados seriam iguais. Mas não, o segundo já se apresentou todo empolgado, todo feliz e falou, gente, vocês não sabem o que eu descobri, a nossa empresa vai ser um grande referencial naquela cidade, pelo motivo de que ninguém usa sapato. Como assim ele teve essa percepção, já que os dois foram para o mesmo lugar? A questão é o seguinte, lá não tem ninguém que vende sapato. Por isso, aquele pessoal, eles não usam sapato. Ou seja, o mercado é vasto, é grande. Nós vamos fazer uma grande diferença naquele local. E teríamos um destaque para a nossa empresa. Ou seja, independente do ambiente, da crise, da situação, você pode detectar oportunidade nas crises. Não olhe com a mesma visão que estão todos olhando. Se você ficar só ouvindo palavras negativas, que não vai dar certo, que não funcionou, que ali não tem isso, ali não tem aquilo, vá você e crie as suas possibilidades. Ok, meus amores? Todos os dias nós observamos uma necessidade enorme no mercado. Sempre tem uma possibilidade de você criar o seu negócio, de você movimentar a sua empresa, é só você verificar as dores, as necessidades à sua volta. Então pense, reflita, qual é a necessidade que você tem enxergado? Você tem visto as coisas com visão de águia? Você tem enxergado com seus próprios olhos? Ou você está enxergando somente o que a maioria enxerga? Ok, meus amores? Comente aqui se você gostou desse vídeo. Beijos e até o próximo vídeo.